Tá vendo aí, né? LED 14. Como sempre. Tem nem um ano. Já foi para manutenção umas 200 vezes já trocaram o motor 2 vezes e ainda essa barulheira. Olha só pra vocês verem. Ai, ai, faz barulho isso aqui na vizinhança inteira. O pessoal da Electrolux só tem uma loja que atende, a loja é ruim pra caramba em Goiânia. E ainda a gente é obrigado a suportar os caras.